Thiago, companheiro de pedal. E aí, Luiz, falta muito pra cachoeira? Tá pertinho, seu Cleber, chegando. Cachoeira desconhecida, caminho desconhecido. Isso aí. Será que vai dar bom ou vai dar ruim? Já tá dando bom já. Beleza, hein? Que beleza, hein? Que bom, hein? É. Vamos que vamos, né? Hoje não tem trem, né, Cleber? Não, hoje não tem. 7h50 da manhã, solzinho ali, ó, lindo, estralando ali na frente. Vamos que vamos. Na nossa cabeça daqui a pouco. É. Bom dia, meu povo! Histórias da pedalada! Bom dia! Estamos de volta, hoje aqui na Cachoeira de Ângulo, Cachoeira 2, hein? Isso aí, Histórias da pedalada! Uhul! Uhul! Essa água tá boa? Nossa, tá uma delícia. Ó, vocês entram num acordo, é outra gelada da delícia. É, só que entra que dá pra perceber. E aí, Márcio? Tudo certo? Tudo certo, tranquilo. Pedal da ressurreição 2.0. Pedal passa 2021.
manutenção é caro, tem que passar devagar. Tarde! Por acaso o senhor viu o pessoal da Histórias da Pedalada passando por aqui? Eita, eu vi! Eu tô esperto, hein? Tá filmando? Não. Não? Não, tô. Foi não, hein? Estamos aqui, descansando, eu e meu amigo Netão. Netão, hora do lanche, né, Netão? Hora da vitamina. Vitamina, né? Carboidrato. É, Tá gostando do pedal? maravilha. Só de você conhecer outra cachoeira, brincar na água um pouco, é coisa maravilhosa. É Que bom, demais. né? Ó a vista, ó. Ó os meninão ali, ó. Tiagão e o Luiz. Os meninos da rota. É isso aí. E lá vem eles lá, ó. Olha lá. E o pessoal subindo lá, ó.